aí galera, mais um videozão no canal. Hoje estamos com esse motor Weber. Ele é de 2CV, 2 cavalos de baixa. Ele tá com um barulho estranho. Vamos abrir ele para nós ver que barulho é esse. Testar ele aqui para vocês escutar o barulho. Barulho estranho, barulho seco. Olha só, dá para escutar. Vou parar ele aqui. Eu tenho que abrir ele para ver o que foi que houve. Olha só. Se está dando para você escutar ele no vídeo, vamos tirar esses 4 parafusos para abrir ele aqui. São 4 parafusos. Você pega com a chavezinha 8. Pode ser de boa com a chave L. Olha aí. Chave 8 milímetros. É arrochado, galera. Por causa do ferrugem, o tempo que foi aberto. São 4 parafusos. Se girar, você pega com outra chave na outra ponta. Isso. Aqui que eu tenho só essa chave de boca. Mas se você tiver um L, a chave L é bem mais fácil de tirar. Um L8, ó, tiramos o primeiro. Vamos pro segundo. Vou dar uma acelerada aqui, galera, senão vai demorar bastante. Vamos pro segundo parafuso. Às vezes acontece dele girar no outro lado, galera. E você tem que segurar com outra chave. Nesse meu caso aqui são duas chaves 8 milímetros. Segundo. Falta os dois da parte de baixo. Tem uns que tá bastante arrochado por causa do ferrugem, o tempo que foi aberto. É normal, galera, ficar assim mesmo. Tá vendo isso como tá arrochado? Mas vamos tirar. Já deu uma folgada. Lembrando, se girar, você segura com a outra chave do outro lado. Porque com a mão não consegue segurar, galera. Muito pesado. Terceiro removido. Vamos para o quarto e último. Não sei se no seu motor aí vai ser chave 8, galera. Tá vendo que você tem... Esse aqui girou, tem que segurar com a chave do outro lado. Segura com a chave. Tem motor que é chave 10. Depende do tamanho do motor, da potência, aí vai mudando os parafusos. Tirado o quarto parafuso, galera. Agora vamos remover essa tampa traseira e da frente dele. Você pega uma talhadeirazinha, um martelo, dá umas batidinhas na lateral, que é para ela soltar. Olha a poeira nesse motor, galera. Tá meio sujo, viu? Isso vai entrando poeira, pó de cimento, aí vai secando a graxa do enrolamento. Aí fica esse barulho de seco quando você liga o motor. Tirar aqui essa tampa traseira aqui que eu esqueci de tirar, galerinha. São 2 parafusos. Daqui tá bem arrochado. Muito ferrugem pelo tempo que tá usando, que ele foi aberto. Fazia muito tempo que ele tinha sido aberto, aí tá parafuso arrochado desse jeito. Isso aqui tá bastante arrochado. A chave chega, roda. Mas vai dar certo, galera. Dá um pouquinho de trabalho, mas é normal.
Pronto lá. Fogou. Só girar, tirar. Puxa o cabozinho elétrico. É para você poder remover a tampa. Dá mais uma batidinha. Se não soltar, porque isso é o rolamento que fica encaixado dentro, galera. Aí dá essa pressão. Opa, saiu. Patinado tá bom. Não tá travado. Isso é bom. O rolamento tá meio seco. E o que eu tava dizendo, galera, por causa da poeira que entra, o pó de cimento, aí vai entrando nos rolamentos. Dá uma batida com um martelo ou uma marreta, que é para tirar o rotor, soltar a parte da frente. Isso. Só puxar que ele sai. Tá funcionando, tá normal aqui. Só tá seco, o rolamento tá seco. E dá pra você escutar aí. O da frente também tá seco. Vamos remover esses dois rolamentos para lubrificar. Vamos ver se eles estão com folga. Olha só, galera, arruma de pó de cimento. Olha dentro como é que tá esse motor. Muito cimento, muito pó de cimento, poeira, areia. Isso com o tempo vai entrando, galera. Olha só. Aí vai isolando, vai secando, enferruja. Muito sujo, vamos ter que raspar isso aqui tudo. Para dar aquela geral, lubrificar o rolamento. Olha só a parte de trás. Como tá de poeira também. Vamos dar uma soprada no compressor. Olha só. Um pouco sujo, galera. Ai, rapaz. Esse tava demais, viu? Muito tempo a gente tinha aberto esse motor, tá? Muita poeira. Muito pó. Vamos ter que raspar ele todo com a espalda por dentro, dar uma lixada. Para depois dar uma montar ele de novo. Vou soprando aqui com o compressor de ar. O jato de ar para... Voltando com o vídeo. O barulho que estava nesse motor era só os rolamentos. Trocamos os dois rolamentos. Um fica aqui na frente e o outro aqui atrás nessa tampa. Ele tava com aquele barulho estranho. A gente abriu ele tava muito sujo. Fez toda a limpeza, lubrificou todo. Tá funcionando normalmente, galera. Vou testar ele aí para vocês verem. Esse é um motor monofásico. Tomada normal. Vou testar ele aí para vocês verem, galera. Olha aí, galerinha. Show de bola. Muito novo, disparando normal. Olha aí. É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, não esquece de estar deixando o teu joinha para fortalecer o canal. E até o próximo vídeo, galera.